E aí, cara, beleza? Como é que tá as coisas? Muita água, muita chuva, muito sol, muita cerveja. Saiu do Piauí, graças a Deus, né? Três dias do Piauí. Levanta essa taça. Esse é campeão. Tá chamando, né? O Cristiano tá chamando. Vamos tricolor, o destino chama. Eu quero a Copa Sul-Americana. Vamos tricolor, o destino chama. Eu quero a Copa Sul-Americana. É minha razão. Você é E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Terceiro dia de viagem, já estamos na Bahia, saímos do Piauí, demorou um pouco para sair de lá. Temperatura aqui na Bahia tá um pouco agradável, tá um friozinho top, tá chovendo também. Sobre os perrengues da viagem, né? Infelizmente, tá vindo dois ônibus da caravana do sócio torcedor e também tá vindo outros ônibus também de torcidas organizadas, né? Infelizmente, no caminho, uma das torcidas organizadas saquearam, né, uma loja de conveniência, churrascaria, levaram bebidas e tal. Aconteceu isso, infelizmente, um pouco desagradável, na verdade, muito desagradável, né? Quando a gente chegou no Piauí, no finalzinho, descemos para comer alguma coisa, para jantar, o pessoal querendo fechar as lojas, com medo da gente, né, infelizmente, tem que suportar isso, né? O motorista deixou essas caravanas ir na frente pra gente depois, né? Pra não ter mais choque de restaurantes e tal com eles. Mas fora isso, a viagem tá tranquila, graças a Deus. E tamo aí destino ao Uruguai e quem sabe voltar com essa taça aí. E eu vou mandando notícias pra vocês aí, beleza? Tamo junto. Como é? É lá, eu não tenho. E aí, Carlos, como é que tá a viagem, cara? A viagem tá tranquila. Depois alguns contingentes que a gente passou no começo da viagem, as primeiras paradas. Mas caso foi tudo resolvido, graças a Deus, com a torcida organizada nossa. Mas é lamentável isso, porque a gente é só uma torcida, a gente tá indo pelo time, entendeu? Então o povo não sabe balançar, então a balança sobre isso. O resto tá tudo tranquilo sobre a nossa viagem, nossos pontos de parada, as pessoas que estão dentro do ônibus, em busca dessa trajetória única e gloriosa.
E os perrengues? Tomar banho, merendar, escovamento, como é que dá as coisas? Primeiro, parada de ponto de apoio foi mais ou menos, né? Até o local de almoço, foi uma coisa bem fora do padrão. O banheiro também. Mas a segundo ponto de apoio, mais tranquilo, coisa mais saudável, mais limpa. E que todo mundo, a gente vê no mundo das pessoas, que tá todo mundo bem, feliz, não tá sendo uma coisa cansativa. E a expectativa pro jogo, é placar, vai trazer a taça? A taça, isso aí eu venho desde quando a gente tava na Libertadores pra poder ir pra Sul-Americana, que foi ali onde eu defini que se a gente fosse pra Sul-Americana, a gente rachava essa taça. Então, eu da minha parte tô muito confiável, a gente segurar os 20 minutos ali de jogo e a gente saiu com o resultado de 2-0. Massa, obrigado. E aí, mexendo a barriga, hein? Graças a Deus, viu? E no ônibus, como é que vai ser no ônibus? No ônibus é loucura, bicho. É uma perda, é frio, é quentura, é todo mundo, mas dá tudo certo. Mas isso é o final. E essa comida aqui não vai fazer mal não pra ti, cara, do ônibus? Deus abençoe que não, Deus abençoe que não, porque é perigoso, viu? Mas dá tudo certo. Valeu. E aí, cara, beleza? Como é que tá a viagem aí? E aí? Como é que tu conseguiu chegar até aqui hoje? Tua mulher deixou, permitiu? Rapaz, foi uma briga feia com a mulher, mas ela deixou, depois o patrão. Graças a Deus deu tudo certo, estamos aqui. Fiquei sabendo que teve que comprar umas maquiagens também aí. Maquiagem pra filha, senão não vinha não, viu? A pequena se botou o terror. Mas expectativa pro jogo? As melhores possíveis, vamos sair de lá campeão, se Deus quiser. Top, massa. O que foi aí mesmo, hein? Água mineral aqui é 6 conto, viu? Baratinha, não? É, né, rapaz, é legal. Aí, ó, um pratinho de cuscuz com ovo, 25 conto. Comeu com gosto, hein? Com gosto comigo, desse preço, mas o que que eu tomo? Mas a viagem sim, tá boa? 3 conto, um golinho de café desse, 3 conto. A viagem sim, tá boa? Não, tá ótimo, né? Melhor do que isso, não existe, pra ver o Lion. E a expectativa pro jogo? A melhor possível. Vamos ser campeão? Se Deus quiser. E nós comemorar de lá pra cá. E o placar vai ser de quanto? 1-0. 1-0 sofrido? Mais ou menos, né? Mais ou menos. É fraco. Quem é fraco? Fernando Miguel. Por quê? O que foi? Onde foi isso? Aqui, mas não foi no Piauí, não. Foi na Bahia, mas vi no Piauí. E aí, pessoal, como é que tá as coisas? Piauí é da 10-0. É quente, mas é melhor. Na refeição é melhor do Piauí. É show. Oi? Campeão da Sul-Americana, Leão! É, e aí? Campeão, ser campeão, se Deus quiser. Sou da Sul-Americana. Esté, vem cá, Esté. E aí, como é que tá a viagem? Oi? Tá gostando? Muito frio? E pro jogo? Como é a expectativa pro jogo? Nosso leão grande. De quanto? Já tem um placar já? Já. Quanto? 3-0. É isso aí, obrigado, viu? Aqui, pegado. Eu sou o Aruani.
ninguém. Na inteligência de Hollywood, sem nada tudo aí. As quatro horas envolvidas, agindo a luz do dia. Entramos no castelão, sem ajuda do vigia. Pegando o peso do seu pano no chão, saindo e tá só no sapatinho. Vê se tu aprende a mexer com o leão. Seu atraso chega rapidinho, seu dedo ficou muito orgulho. Respeito vem a bem, a tua faixa imunda nunca mais você vão ver. Eu te prometo nunca abandonar, abandonou e a Tupi foi buscar. Eu te prometo nunca abandonar, abandonou e a Tupi já foi buscar. E aí pessoal? Já chegamos em Goiás, vamos chegar em Porto Alegre na sexta-feira e atravessar a divisa entre Brasil e Uruguai na sexta às 18 horas da noite. Mas antes, eu encontrei um torcedor que está aqui na caravana do sócio torcedor, que é sócio desde 2009, passou pela Série C, pela Série B e agora está na Série A e também na final da Copa Sul-Americana. Cara, me conta um pouco dessa história. Assim que o Fortaleza caiu para a Série C, eu me tornei sócio do Fortaleza, abracei o time, né? De lá para cá são muitos anos de vitória, alguns de momento difícil, mas momento difícil eu estive lá contribuindo com o sócio torcedor, não desisti do Fortaleza. E hoje, né, nós estamos participando do campeonato sul-americano, a final, que o Fortaleza está prestes a ser campeão no título desse. E a gente não pode esquecer, não, de onde nós estivemos, da dificuldade que nós tivemos na Série C, para chegar a essa final inédita de um time nordestino na Sul-Americana. A final está bem próxima agora, né? Já é sábado, às 17 horas. Como é que está o coração já? O coração está muito alegre, transbordando de alegria por esse momento inédito do Fortaleza, de a gente poder usufruir dessa campanha do Fortaleza na Sul-Americana, né? Daquela trajetória toda, né? De um time que estava na Série C, para chegar essa glória, se Deus quiser, o título da Sul-Americana. Se conquistar o título, a festa vai ser grande neste ônibus e também lá no Uruguai, né? Com certeza, não vai ter dia nem noite para acabar não, a alegria vai ser muito grande, a comemoração também. É isso aí, esperamos que o Fortaleza possa conseguir esse título para o Nordeste, para o Ceará e que todos fiquem felizes dentro do ônibus e fora do ônibus também. Vai dar certo, temos que ser campeão. Hey!